Sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje estamos trazendo mais um vídeo para vocês, mas antes de começar a matéria pedimos que você se inscreva em nosso canal para não perder nenhum de nossos vídeos. Gretchen, que perdeu filho recém-nascido, envia recado para a noiva de Whindersson, luto. Eterna Rainha do Rebolado postou mensagem de apoio a Maria Lina, noiva de Whindersson. Gretchen é uma das artistas mais queridas do Brasil. Nos últimos dias, ela se manifestou sobre a morte do filho do youtuber Whindersson Nunes com a estudante de engenharia civil Maria Lina. João Miguel nasceu prematuro, após gestação de apenas 22 semanas, e não resistiu. O bebê veio ao mundo no sábado, 29, e morreu na segunda-feira. A morte causou grande comoção e Gretchen fez um post sobre isso em sua conta oficial no Instagram. Dirigindo-se a Maria, ela pediu que Deus conforte a jovem mãe que chorava a morte do filho. Menina mulher mãe, que Deus te conforte. Só quem já sentiu essa dor e essa perda sabe o que você está sentindo. Luto, escreveu Gretchen. A eterna rainha do rebolado tem propriedade para falar sobre o assunto porque já perdeu um filho. Até o próximo vídeo.